Mal começamos o segundo período e já está rolando um grande evento na UFRJ, a JIC. Mas você sabe o que essa sigla significa? A Jornada de Iniciação Científica acontece todo ano e tem como principal objetivo a exposição e discussão de trabalhos de iniciação científica, artística e cultural. Esses trabalhos são protagonizados por alunos da graduação e da pós-graduação, juntamente a docentes e pesquisadores. Hoje, no primeiro dia dessa semana, nós já temos inúmeros trabalhos sendo apresentados. Vamos dar uma olhada para ver o que tem por aí. Um dos trabalhos apresentados foi o do Matheus, aluno do quarto período de jornalismo, com o tema Canta Música para os Gays, uma relação entre a música pop e a cultura LGBT. Em sua primeira participação na JIC, ele contou que essa foi uma experiência de grande valia, já que pretende seguir carreira acadêmica. Seu trabalho abordava a estreita relação entre o universo LGBT e a música pop em geral. Matheus usou também de exemplos como a lendária banda Queen e cantoras tidas como divas do pop. Foi lembrado o convite do Adam com a banda. E super homofóbicos com relação ao Adam. E isso foi um pouquinho do primeiro dia da JIC aqui no campus da Praia Vermelha. Lembrando que você tem até sexta-feira, dia 13, entrar no site oficial, conferir a programação e vir participar. A gente se vê!